But let's be honest, the best thing about conference season, live TV, which means people in the background. No one knows who it will be. All agree that it is far like too close to call. Who seems to know the result? But sadly, no one can be sure. It could be worse for Nick Robinson. He could have encountered this Portuguese nutter. I love this guy. Nuno, há imagens que valem mais do que mil palavras. Por aqui, muitos adeptos do Sporting, mas também, como já pudemos ver, adeptos do Futebol Clube Porto e um adepto muito especial que não quis deixar de assistir a este clássico. Peço aqui ao Emplastro que me deixe então falar aqui com alguns dos adeptos, estes sim do Sporting, que estão à espera que chegue o autocarro do Sporting. É isso que faz aqui. Boa tarde. Eles vêm apoiar o Sporting, já se percebe. It goes on for literally 10 minutes. He doesn't leave him alone. Para fazer aqui uma coisa inédita, peço aqui ao Emplastro que se deixe ficar aqui à minha frente e vou ser o Emplastro do próprio Emplastro. Vou falar aqui neste direto atrás deste é um dos adeptos mais conhecidos do futebol português. Quero dizer que este é um jogo de alto risco e que a PSG destacou para o redor do estádio de Alvalade cerca de 600 agentes que vão policiar não só o exterior do estádio como o interior. Este clássico, como já se viu pelos números, é um clássico que continua a atrair muita gente e que é muito mais do que uma luta. I'll tell you what, I've been watching that for hours.